A segunda natureza da salvação, que diz que é complexa, está em Atos capítulo 16, versículo 31. Crer no Senhor Jesus e serás salvo tu e a tua casa. A segunda, que é complexa, é Jesus Cristo, 100% Deus, uma natureza 100% divina, nascer aqui nesse mundo horrível, pecador, apenas para salvar a humanidade, tirar do charco de lodo, tirar todos que estão caminho ao inferno, para trazer para a maravilhosa luz. Quem explica? O justo morreu por um pecador. Se você conseguir explicar, deixe aí nos comentários.